milagre vai acontecer em nome de Jesus. Abre a sua boca e adore ao Senhor. É o que você veio fazer aqui. E mais nada, apenas adorar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus pra me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim. Tudo é possível ao que crer, igreja.